Tá andando que nem uma lesada, daqui a pouco vão achar que ela é zumbi, a próxima pessoa que ela vê, que vê ela, vai matar ela. É, menina, você tá fudida, viu? Eu no seu lugar, eu era um bosta, já tinha morrido muito tempo já. Que o que essa menina passou, você tá louco. Tadinha, dormiu, vai dormir com fome, com sede, com machucado. Vai morrer. Opa. Ai, zumbi. Droga. Nossa, cara. Tomara que ela esteja sonhando, velho. Ela tem que estar sonhando. Nossa, velho. Que sacanagem. E vai me botar pra jogar. Filha da mãe, velho. Jogo viado. Como é que corre, velho? Eu quero correr. Corre. Não é pra pausar, não, idiota. Corre, fi. Corre. Corre, travou. Ai. Ai, aperta aqui. Vai, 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 vai. Ai, vai, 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 vai. Ah. Eita. O que aconteceu? Ah. Que isso, velho? Aquele cara parece o carinha do Uncharted. Como é que chama? Ah, não lembro o nome, mas parece. O principal lá, quer ver? A camisa é igual. Na hora que bati o olho, eu lembrei dele. Aí. Acho que o cabelo é um pouco diferente. Mas lembra, velho. Lembra muito o carinha do The Last of Us, não, do Uncharted, né? A roupa é praticamente igual, só falta. Se eu não me lembro, se eu não me lembro, se eu não me engano. A calça era verde. Mas enfim, desbloqueamos mais uma proeza. Fomos salvos agora. Acho que estamos seguros. Sim, estamos bem. Olha se não parece, velho. Hey, you all right? Me deixe andar nem? Me deixa carregar, mano. Você tá é louco. Não, mas que sorte, hein? Quem que numa mata dessa vai ter a mesma sorte que essa menina? Ninguém. What are you doing out here? Where are the people you're with? There's no chance you made it this long on your own. I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you. My friend and I got attacked. These folks mentioned what they were after? They might have just wanted food. We were cooking some sort of weasel. They attacked you for a weasel? Damn. Que baixaria. They didn't mention any names, right? They weren't searching for anybody? É, pelo visto eles devem ter um acampamento, mais pessoas. Well, I'm Luke. And this is Pete. Hey there. Hi. Clementine. It's nice to meet you, Clementine. For now, we're gonna take you back to our group. É, eu falei, sabia que tinha mais pessoas lá. You look like you could use some. Oh shit! What? What is it? She's been bit, man. Fuck. Nossa. Fuck. What are we gonna do here? No, it was a dog. I didn't see any dog, Clementine. Come on, kid. We just saw you with those lurkers back there. Eu juro, vai. I swear. Swearing doesn't make something so. No. I'm telling you the truth. Please. É só a gente voltar e mostrar o cachorro. Ou eles me amarram e deixam o tempo, tá ligado? All right. Let's see it. Whoa, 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 hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay? É, esse cara deve perder uma filha pra estar chocado assim. Is it like she says? Well, could be a dog.
Hard to say. So where'd this dog go? É, vamos falar pra ele. Did this. What does that matter, Pete? Serious. I killed it. What? Really? A dog shows up and bites you and you just Não. What you have done. I don't know. O cara me mata. Still, you don't. Mas não se mata, velho, o cara me atacou. Eles não vão entender a situação, velho, porque o cachorro tava morrendo lá, eu ia deixar o cachorro morrer do nada, tipo, sentindo dor. You telling us the truth? Não, Tommy, não. You look me in the eyes when you answer. O que você acha? What do you think? All right, Clementine. Tem que ser durão às vezes. Hey, that's not even an answer. She doesn't like someone calling her a liar. I wouldn't like it either. I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker. You don't always beat me at. All right, how can you be sure? Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Nick ain't gonna like this. Not with what happened. You don't have to remind me of that, boy. Right. Sorry, sir. É, pronto, agora a gente tem outro grupo. É, eles têm uma casa. Impressionante, o foda é que bandidos vão lá foder tudo. I'm fine. Just tired. Well, you better be fine, cuz I ain't carrying you anymore with that bite on your arm. Don't worry about. Desmaiou. Ah, shit. Agora vamos desconfiar mais ainda que ela é um. Que ela foi mordida não por um cachorro. Eita. Eu pensei que aquela menina, mulher tá grávida. What? And you just believed her? You should have put her out of her misery right there. Dog bite my ass. Just let. Ai, caraca. Keep your finger off the trigger, boy. Whoa, what the fuck? You idiot. Every lurker for 5 miles probably heard. Mas esse cara é burro. Everybody just calm down for a second. Clementine, you okay? Just let me go. If you don't want to help me, then I'll leave. Look, I'm sorry I bothered you. All right, we'll talk about it later. We got a doctor right here, okay? He'll have a look. Now what the hell is wrong with you people? Okay, she's just scared. We're all scared, Luke. Don't act like we're the ones being irrational because we don't buy this bullshit story. No way she survived out here on her own. Why are we even arguing about this? Let me take a look. Esse cara parece ser maníaco, viu? Tá, vamos deixar, né? It's okay. Go ahead, he's a doctor. Esse cara tem cara de ser mal pra caramba. E é um cara que pode ajudar todo mundo, né? Quando a gente tá em situação tensa. Ai. Whatever it was, it got you good. This isn't how we do things, man. When you're bit, you get put down. End of story. I'm not going through this again. No one's suggesting that. We could take her arm off. Não, velho. That worked for a cousin down in Ainsworth. We could try that. It won't do any good. You'll just be making it worse for the girl. It's crazy. No one's going to volunteer to do that. You're being ridiculous. I'm just a little girl. I'm not going to hurt anyone. This is bullshit. Caraca, velho. Tem um outro menino ali dentro. Sorry. Ah, uma menina. What I say? Stay inside. Caraca, não pode cortar meu braço, não. Really, really hurts. And it's only gonna get worse. A dog, you say? Do you think it could have had rabies? Out here? Who knows? Right now, that's the least of your concerns. Carlos, we've been through this before. We all agree. We don't wait for. Cara, é um cachorro. O cachorro dá vontade de dar uns tapas na cara do cara, velho. Ninguém acredita. What do you think? Was it a lurker? A bite like that? Could be anything. Only one way to find out. How?
we wait. Yeah, wait. By tomorrow morning, if the fever set in, we'll know if she's gonna turn. In the meantime, we can lock her in the shed. Né, é isso que eu queria que eles fizessem, realmente. What about my arm? It needs to get cleaned and stitched and bandaged. The girl is in bad shape, Carlos. Well, we have all that stuff inside the cabin. We could probably get by Alvin, with it. Please. But yeah, we can't do nothing. I'm not wasting supplies on a lurker bite. If it turns out you're telling the truth, I'll clean it and stitch it up for you in the morning. But... Caraca. I'm sorry. It's the best we're gonna get. Beleza, pessoa gritando aqui na rua. I ain't your son. Don't be like that, man. It's all right. Boy's got his mom's temper. Come on. Esse cara vai me matar sem ver, quer ver? This is just a waste of time. You'll see. And when she turns, I ain't gonna be the one cleaning up the shed. Eu não vou me transformar, velho. It was a dog. You'll see. I guess we'll find out in the morning. If I last that long, maybe you could go look for it? I wish I could. I really do, but it's too risky. Sorry. Ah, bom. Se tiver zumbi ali dentro, fodeu. Não, não vai ter zumbi ali dentro, lógico que não. Mas se tiver sujo, tá ligado? A animação da arma mexendo ali, mano. Meu Deus. Ah, beleza então. Because it's safer this way, and I'd rather be sure. I can't believe this. Não é possível. You're gonna be fine. You're gonna be fine. Vai, vai. Você só não pode tentar fugir. Mas vamos olhar então o que tem por volta aqui, né? Vamos olhar aqui. Aqui dentro deve ter comida, alguma coisa. Ou nada. Not much left. Não tem muita coisa aqui. I guess if I have to, I can use this for stitches. Oh, ela vai se curar, que legal. Interessante. Vamos olhar isso aqui? O que, que é isso? Não faço ideia do que seja. Bom, vamos olhar isso aqui também. Ah, isso aqui é aqueles negócios de água. Bom, vamos pegar o que tiver aqui dentro. Tá ligado? Vai pegar um prego e colocar no braço dela. Ela vai pegar tétano. Ah, não, cara. Não é pra tentar fugir, ô idiota. Ah, vamos usar o canivete. É, também não dá. Bom, vamos tentar aqui de novo, então, porque tem a opção. É, realmente não vai funcionar. Não sei porque eu tentei de novo. Não, ó, vamos olhar aqui. Clark. Tá. Vou olhar aqui também. Aqui tem X. E o que que é isso aqui? Ah, um martelo. Pega. Ê, burra. Fode o negócio mesmo. Parabéns. Aqui tem mais coisa. Ah, tipo uma mesinha que eu posso utilizar isso aqui, né? Ah, ela vai subir e pegar o negócio. Parabéns. Agora mesmo eu caio. Ai! Ai, caramba. Ai, meu braço. Quebrou o braço. Só que não. Ai, cadê o negócio? Aí, ó, pegamos o martelo. Bom, agora com o martelo eu posso sair dali. Mas eu não quero sair daqui, velho. Eu vou tentar me costurar. Ah, não dá pra fazer nada ainda com a costura. Tá, a única opção que a gente tem é sair daqui, mas... Eu não quero. Era mais fácil tirar os pregos primeiro, né? Vai, foi. Aí, aperta aí. Tá, vou dar um chute aqui agora. Bom, aqui já...